Senhoras e senhores, boa noite. Ministério do Turismo e Petrobras apresentam Temporada 2021 da Orquestra Petrobras Sinfônica. Direção artística, Isaac Karabtchevsky. No concerto de hoje, sob a regência do maestro Felipe Prazeres, a Orquestra Petrobras Sinfônica apresentará uma coletânea de canções da banda mineira Skank. Desejamos a todos um excelente concerto e esperamos revê-los em breve. Patrocínio oficial, Petrobras. Realização, Secretaria Especial de Cultura, Ministério do Turismo, Governo Federal. Boa noite para todos. Boa noite, Orquestra Petrobras Sinfônica. Sejam bem-vindos aqui ao Teatro Riachuelo, esse teatro maravilhoso que sempre nos recebe com muito carinho. A gente queria agradecer também aqui a nossa patrocinadora Petrobras, há mais de 30 anos com esse grupo, levando a arte aí para o Brasil afora e agora através da internet levando para o mundo afora também. Bom, infelizmente a gente não pode estar em Belo Horizonte presencialmente devido a tudo que está acontecendo, mas a gente espera estar em breve com vocês aí, sentindo essa energia do público que é fundamental para nós artistas. Enquanto isso não acontece, a gente preparou para vocês o melhor da banda Skank, que já é filho de Minas Gerais, de BH, patrimônio da cidade e que fez muito sucesso. E a gente tem vários arranjos aqui inéditos, feitos por uma orquestra sinfônica, onde vocês vão poder ver todas as nossas, os timbres variados, todas as possibilidades que uma orquestra sinfônica pode trazer nesse repertório também. Então fica aqui o nosso abraço e com o desejo que isso tudo acabe e que a gente possa estar junto em breve, tocando Skank e outros títulos para vocês também. Bom concerto, divirtam-se, vamos lá! Thank you.
Música.